aqui o forró não tem hora pra acabar não. Tem bebida do acordeão, Rubiano Catanha. E no centro do forró, tem naná do acordeão, tem vida de não. Eita! Eita, Paulo, olha aí, não disse que não hoje, mas pronto. Entendeu o que eu quis dizer, não foi? Então a cunha aí, foi uma saideira bem boa aí, Paulo dos Olhos do Baixo. Meu trazer Jesus, ele manda a saia. A cunha. Bora. Bora. Rapa o dedo. Serviço danado. Só pra terminar. Outra danos. Olha, deixa eu lembrar tu que dia 15 de maio, rapaz. 15 de maio. Pablo Rei do Arrocha. Lá nas placas em Taquaritinga do Norte. A partir das 4 da tarde. Daqui a pouco tem Jesus, irmão da Sé, Marivalda Badu. Tô se ajeitando ali. Vai lá, Paulo. A cunha. Que agora
São Paulo dos Oito Baixos. Obrigado, macho véi. Vamos lá, prosseguindo com o nosso arraial. Aqui direto da Sítio Piaca, Brejo da Madre Deus. Obrigado, Paulo. O São João tá chegando, né, São Paulo? Não, tá chegando. Vai ter quadrilha que só agota esse ano, viu? Vocês, tocador de fole de Oito Baixos, se preparem. Tem que apertar os foles. Que o negócio vai ser do bom esse ano. Tem que ajeitar os foles, tá, né, Dedé? Com sede, hein? Tem que ajeitar os foles, né, Dedé? Tem. O povo tá com sede. Hoje o dia tá uma vergonha. O povo tá com vontade, viu? Eu não digo nada. Vamos prosseguindo. Em nome de Alta Elétrica, Capareiba, Arthur Peças, baterias, peças originais para toda a parte elétrica do seu carro. Técnico responsável, Zé de Arthur. Tudo no cartão de crédito, Rua Mano Monteiro da Paixão, próximo ao batalhão, telefone 3731317. Vereador Nego Zé da Coab, incentivando a cultura nordestina. Farmácia Nova Vida de Disso, saúde renovada, abrida 29 de dezembro, em frente à Igreja Cristóvão. João Januário Tecidos, malhas, moletons, ribanas, golas, lisos e listrados, Rua Doutor Silvio Monteiro 44. Telefone 3731-1043. Olha aí! Açougue, São José, casa tá bom aí, Dedé. Tá tudo bom. Bom. Lá no açougue, público da Quatinha do Norte. Tá com bom, Salvana, tá bom o microfone. Você liga a casa, chega, viu? Aí 9, tá bom. 97436910. Eita! É do bom, maravilha. Vereador Zé Boi, presença e ação. Alta Elétrica, Bela Vista, baterias, pneus para casa e motos e conceitos em toda a parte elétrica do seu carro. Avenida Bela Vista, 1087, com voto das baterias. Deputado Alessandro Vieira, trabalha, presença e coração na cidade do estado. Vereador Caetano Motos, é cultura da gente. Comercial Vieira, distribuidor exclusivo R1, texto, a melhor poliamida do Brasil. Microfibra poliamida, microfibra de poliéster, foro e poliéster. Rua Siqueira Campos, 136, tem malhas Carol também. Tem malha PP. Telefone 373-1911 é o telefone da Comercial Vieira. Supermercado, Nolica, açougue, frutas, verduras, brinquedos, alumínios, padaria. Tem o caixa aqui, onde você paga suas contas, recebe também o Auxílio Brasil. Mantém com sua família. Avenida João Pereira Abreu, telefone 375-0001. Tintas Quimilson, tudo para a serigrafia. Rua Bom Jesus, 139, telefone 373-1542, filial Caruaru. Luizinho do Armazém, Estiver Cereais, Água Mineral, Rua Bom Jesus, 142, telefone 3731-1772. Seu Lunga da Itapemirim, Tassino Rei Dudu, Zé Filho da Quartinga. Tudo aí com a gente no Arraial. D&A Tecidos, especialista em brilhinha profissional, moda e fio tinto, preço baixo aqui na Rua Doutor Silvio Monteiro 11, telefone 3731-2862. Luizinho do Armazém, Estiver Cereais, Água Mineral, Rua Bom Jesus, 142. Telefone 3731-1772. Muito bem. Olha aí. Marivaldo Aboador chega já também. Vamos embora que já é meio-dia. Olha. Bota o cabo ali no canto. Se tu pisar, ele cai, filho do nosso senhor. Sim. Olha quem chegou. Ela é gofa, ela é cante da moça. Ele veio e cagou, ao chapéu. Rapaz, eu vim dos Estados Unidos hoje, viu? Souza, ele manda a saia. Maurício pegou a zabumba, tá bom? Estamos aí, Teixeira. Quando eu vejo tu, só me lembro de Dedé Sanfoneiro. Nós fazia aquele chupé pesado com as bandas. Era forró pra todo lado. Então, um prazer estar aqui junto com o nosso amigo Vava hoje. Tá gostando de estar na piaca? Rapaz, eu passei de lá, da Rudinei, cheguei aqui e tô aqui. Ô, rapaz. Quero agradecer muito a família de Varva, todos, sua esposa, batalhadeira, família toda, a terra de Genoa também aqui, todos vocês que estão presentes. Varva merece muito mais que isso, trabalhou comigo mais de 3 anos, ainda toca comigo também, quando tem um tempinho nós vai ali, que nem toquemos sábado. Então por aqui é uma satisfação estar aqui com vocês. E a turma também que faz a parte do Arraial da Vale, que não perde um arraial. Quero mandar agradecer a todos vocês que estão aqui presentes, Dido também, os toyoteiros e muita gente que está por aqui, é muita coisa para nós falar. Avisando também que amanhã eu estarei lá em Google, lá na Cavalgada, lá em Sítio São Paulo. Estamos lá fazendo aquele forró, eu e Rubiano Catanha. Aí eu vou cantar uma música, que essa música sempre faz parte da minha vida, que estou lá em Exu também, vejo quanto. Aí diz assim... Tua sofona até cantar, vai
Santa Luz, toca pra nós. Quero dormir agora com tua voz. Onda, né? Canta, Luiz, canta, Luiz. Canta, Luiz, canta, Luiz. Quero dormir a toda tua voz. Canta, Luiz, canta, Luiz. Viva sua Asa branca canta lá no Juazeiro, e o maço preto já chegou pra te escutar. E a camanta é rindo no impulseiro, e o carão já tá começando a cantar. Canta no rio, canta no rio, e o maço bomba já canta viva e feliz. Canta no rio, toca pra nós. A terra da ideia de Jaca, seu Jaca, ideia de Jobson Bar, nosso vereador. Segura! Chamada quem faz você agora. É? Então vamos trazer Marivaldo Aboiador pra dar uma canja aqui com os usos de mandar o nosso arraial. Chega Marivaldo Aboiador. Boa tarde, macho velho, no aniversário de Vava aqui na Piaca. Que coisa boa. Boa tarde, boa tarde. Cadê o boa tarde desse povo animado aqui da Piaca? Olha aí, olha aí. Abraço, coisa boa. Alegria estar com vocês aqui novamente. Voltando por aqui, né, parabenizando não só Vava, não só Dona Josilda, sua esposa, parabenizando vocês que visitam essa festa animada, e o nosso amigo Hildo Teixeira, resgatador da cultura, Hildo Teixeira que ajudou a levantar a carreira de Marivaldo Aboiador lá por mil e tarará, na época que eu estava começando a carreira, né, e a gente por aqui levando essa cultura, e eu estava dizendo ali, eu acho que um cara na estrutura de Hildo merecia mais apoio, mais incentivo para que esse forró não parasse, esse povo não deixasse de dançar forró, não deixasse de se divertir. É difícil encontrar
um público forrozeiro desse em todo canto, todos os dias. Então, a festa hoje não é só de Vava. Os parabéns não vai só para Vava, nem para Dona Josilda, vai também para a equipe do Arraial da Vale, que anima os forró pé de serra na nossa região. Um abraço, Marivaldo Aboiador. Aí eu digo assim, um verso para o nosso amigo Vava, zabumbeiro do nosso forrozão MA também, que ajuda Marivaldo Aboiador há tanto tempo. Aí eu digo assim, Vava completando o ano. Ei, Vava completando o ano, e a Deus vai dando obrigado. 50 anos de vida hoje está realizado. Vai seguindo a sua lida e junto a Dona Josilda faz 10 anos de casado. Ei, oh, Vava, muito obrigado, eu tenho que lhe abraçar. Hoje no Arraial da Vale eu não podia faltar. Vou seguir minha carreira junto com Hildo Teixeira pra esse povão cantar. Um abraço de Marivaldo Aboiador. E agora eu vou fazer aqui umas duas, três músicas aqui com um dos maiores sanfoneiros de pé de serra dessa região pernambucana, nosso amigo Zusa de Mandassaia. E eu tiro o chapéu para cada um desses cabras. Ezequias Amaro, TX Notícias, Jaboatão, nos Guararapes, transmitindo ao vivo lá em Jaboatão. Um abraço para ele. Coisa boa. Quem perguntou aqui de São Domingos, para chegar aí nesse sítio Piaco, como é que faz? Vem por o Bandeira, vem para as bandas do Logrador, Caldeirão, tem que passar aqui. É verdade. Tem que passar aqui, vem-te embora. Vem ver vem como embora. É boa a piaca de Fernandes. Ei, Gemário. Vamos nós por aqui, quem a quiser. Cunha. Quem quiser. Vai ser vergonha estar ali atrás, sentado ali, vendendo o CD do Marivaldo Aboiador. Zuzu de Mandassaia, como é que nós faz aí, meu colega? Pode tirar isso aqui, tá aqui. Pode tirar. A Cunha! Marivaldo Aboiador, Zuzu de Mandassaia! Subindo fumaceiro pro lado das capoeiras. Fumaceiro, fumaceiro, fumaça, bola no ar. Vai cair chuva miúda, molha só de fogueteiro. Nessa vida vaqueiro, todo mundo é carnaval. No inverno estio, tenho meu peito vazio pra você serear. Mas teu corpo é sedutor, pensamento é mais calor. Pensamento que é o ar. Subindo fumaceiro, pulando das carroeiras. Fumaceiro, fumaceiro, fumaça, bola no ar. Vai cair chuva miúda, molhazando fogueteiro. Nessa vida de vaqueiro, todo mundo é carnaval. Ei, coisa boa, raio da raio. No inverno estio, tenho meu peito vazio pra você sanear. Meu corpo é sedutor, pensamento é mais calor, pensamento é lá. Por razão dos 10 anos de casamento de Dona Josilda, é Marivaldo Aboiador. De novo, vai, de novo. Subindo fumaceiro no lado das capoeiras. Fumaceiro, fumaceiro, fumaça, bola no ar. Vai cair chuva miúda, molha só de fogueteiro. Nessa vida de vaqueiro, todo mundo é carnaval. No inverno estio, tenho meu peito vazio pra você sonhar. Mas teu corpo é sedutor, pensamento é mais calor, pensamento é o ar. Senhor, virei tudo, aí o Teixeira e o Arraial da Vale. Isso é cultura, patrocina o Arraial da Vale pra essa cultura não se acabar. Começou fumaçado de Mandassaia.
nem se despediu de mim, nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu água, foi embora, nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu água, foi embora, nem se despediu de mim. Nem se despediu de mim, nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu água e foi embora, nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu água e foi embora, nem se despediu de mim. Ah, sossega coração, esse amor é nascerá. Mas um dia, mais vem outro, aí então quando ele voltar, é do pote e a carrinha, a flor da camarinha, que vai se declarar. Tem que aguentar. Segura aqui, toma só ali. Nem se despediu de mim. Nem se despediu de mim. Já chegou com tantas horas, bebeu a me foi embora. Nem se despediu de mim. Já chegou com tantas horas, bebeu água e foi embora, nem se despediu de mim. Nem se despediu de mim, nem se despediu de mim. Já chegou com tantas horas, bebeu água e foi embora, nem se despediu de mim. Já chegou com tantas horas, bebeu água e foi embora, nem se despediu de mim. Pega coração, esse amor ainda será. Mais um dia, mais vem outro, aí então quando ele voltar, quebra o pote e a quartinha, bota fogo na camarinha, ele vai se declarar. Quebra o pote e a quartinha, bota fogo na camarinha, ele vai se declarar. E coisa boa, se as usas de Mandessa. Mauricina Zabumba, Marcinho Triângulo, puxa o Fóris Usa. Carria pelo São João, carria com mais mil. Ele tem lares, é tirado de granadeiro. E a moçada no terreiro, tira fogo sem luzir. Eu esse ano vou embora pro sertão. Carria pelo São João, carria com mais mil. Ele tem lares, é tirado de granadeiro. E a moçada no terreiro, tira fogo sem luzir. E a meninada brinca de ané, tamo em café, sempre na mesa. É moreninha, prazer e alegria. Quando for no outro dia, tem buchada com cerveja. Oh, se tem! Eita, se vista lá! Esse ano vou embora pro sertão. Carria pelo São João, carria com mais mil. Pelos melhores, a tirada de granadeira. E a moçada no tempo já foi sem fio. Eu esse ano vou embora pro sertão. Pelos melhores, a tirada de granadeira. E a moçada no tempo tira fogo sem fio. A meninada brincadeira, né? Pamonha e café, sempre na mesa. A moreninha com prazer, com alegria. Quando for no outro dia, tem buchada com certeza. Pois tem. Vai compartilhando, deixando o Nordeste arraiar, meu povo. De revô. E quando for, tá tocando, tá gemendo. Vou tocando, vou dizendo, meu sofrer pra ela só. E ninguém toca que eu estou me convencendo. Nosso amor vai aumentando e pra ter coisa mais melhor. Quando vem pra mim é pouco, pra dançar com meu beijinho numa sala de revô. Quando vem pra mim é pouco, pra dançar com meu beijinho numa sala de revô. Dona Josilda, viva Vava, viva Nosso Senhor Jesus Cristo. E todo
todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. De todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. E quando o fole vai tocando, vou bebendo, vou tocando e vou dizendo que eu sofri pra ela só. E ninguém vai pra que eu estou me conversando, nosso amor vai aumentando e pra que coisa mais melhor. Sala de amor. Ai meu Deus, se eu pudesse acabar a separação, pra nós viver igual a mãe só diz do que nós só não perde mais um medo que essa aqui no dão. Muito bem pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho numa sala de amor. E todo tempo, muito bem pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho numa sala de amor. Treina dos oito bar. Bora chama na menina. Direto da Pinhaca. Oi. Chora mais uma lá pra nós arrastar o povo dançado. Alô geral, tá bom. Aí nós diz. E ajuda o navio, corre pra Palhão. O rio São Francisco, São Francisco. O Rio São Francisco vai bater no meio do mar. O Rio São Francisco vai bater no meio do mar. Se eu fosse ao contrário do rio, nadava contra as águas e nesse desafio saía lá do mar pra um riacho. Eu ia direitinho pro riacho do navio pra ver o meu ranchinho, fazer umas caçadas e a pega me foi. Nossa mala queijada com o riacão no chugar e acordar mais passarada. Sem ato, sem notícia da terra civilizada. Sem ato, sem notícia da terra civilizada. Meu amor não vai embora, não vai embora. Fique mais um bocadinho, um bocadinho. Se você for seu nego chora, seu nego chora. Passa mais um piquinho, mais um. E quando eu entro numa farra, mas não, eu vou até quebrar a barra e pegar o sol da mão. Eu vou até quebrar a barra e pegar o sol da mão. Ê, seu menino, mais usa de mandação. Não gostando. Eu sinto de um bem que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Seu Rosa do Caldeirão, um abraço, seu Rosa! Que falta sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Xodó pra mim, meu jeito assim, que alegre o meu viver. Xodó pra mim, meu jeito assim, que alegre o meu viver. Ei, bora! Tá sem vista não! Isso é Marival da Boiador, na sanfona, as ruas do Mandaçá. Sim! Aí sim, segura a vaqueira. Quem gostou, bate uma salva de palma aí, mano. Obrigado, obrigado, obrigado. Seu Arraial da Vale, seu aniversário de Vava Zabumbeiro e Dona Josilda fazendo essa festa para o povo. É um povo do coração bom. E não podia ser diferente botar aí o do Teixeira com sua equipe, o Arraial da Vale aqui. Dizer para os cabras por aí afora
Eu quero chamar a atenção aqui aos caras que escutam pela internet, os donos de rádio, né? Ajude esse programa de Hildo Teixeira retransmitir para o mundo, porque não é qualquer um que faz a raiz brotar como Hildo Teixeira faz o forró nordestino e adiante. Patrocina esse trabalho. Obrigado, poeta. Vamos embora, já é meio-dia. Fica tranquilo. Quando olhei a terra ardendo, com a fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Olhei a terra ardendo, com a fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Que prazer o que fornar, nem um pé de plantação, por falta d'água vem de meu gato, morreu de sede meu alazão. Por falta d'água vem de meu gato, morreu de sede meu alazão. Ô, Silvio, arrocha as outras. Até mesmo a asa branca bateu asas do sertão. Então se eu disse adeus, Rosinha, guarda contigo meu coração. Então se eu disse adeus, Rosinha, guarda contigo meu coração. Bora, Zé Banana! Segura, Marcão! Segura, Zé! Galera, sapato, Luzinho! Luzinho tá ali, ó! Quando o verde dos teus olhos se espalhar na plantação, eu te asseguro, não chore não, viu, que eu voltarei, viu, meu coração. Eu te asseguro, não chore não, viu, que eu voltarei, viu, meu coração. Isso é cultura nordestina, forró. Isso é tradição de vaqueiro, é coisa boa. É os 10 anos do casamento de Dona Josilda Maivava. Aniversário de 50 anos, não se faz todo dia. Eu saí pelo mundo, aí minha mãe um dia disse: onde tu vai, menino? Eu digo: eu vou caminhando, vou por aí afora. Passei uns anos em São Paulo, voltei, desci pelo meu Cariri pernambucano. Cheguei em Santa Cruz do Capibaribe, aí comecei a cantar. Aí gravei o primeiro CD e escrevi a história do vaqueiro nordestino no forró. E a gente chega dizendo assim: alô, doutor Antônio Rezende! Sou vaqueiro nordestino, sou pastor da criação, sou mensageiro do gado, sou cantor de bandeirão, sou poeta e sou vaqueiro, sou cantor, sou tuadeiro nesse pedaço de chão. Doutor Antônio Rezende, é delegado do Cabo. Alô, Irineu Caridoso! Chegando na região, vim mostrar para você, no forró do bandeirão, até o dia amanhecer. Vou subindo na terceira, pra sair do Teixeira, que hoje tô junto a você. Alô, Rafael Nunes! Ezequias Amar! Pra eu cantar pra dar prazer, vejo o cabra me ajudar, vejo o Zuzé na sanfona, uns a bombeira tocar. Obrigado, companheiro, abraçando o triangueiro, tá em primeiro lugar. Sim.
encerrar, meu povão, muito obrigado. Zuza vai continuando, quem para é Marivaldo. O povão já tão dançando, veja a poeira batando. E o povão, muito obrigado. Vocês eu tô gamado nesse forró de vaqueiro. Tem mulher apaixonada, tem homem pisa maneiro. Vai dançando, faz a fita, mulher vai tomar birita e vai gamar-se no raqueiro. Valeu, Zuzu de Mandessaia. Obrigado, e o Teixeira, pelo espaço aqui no forró do Arraial da Vale. Obrigado, obrigado a cada um de vocês. Quem quiser adquirir o CD de Marivaldo Aboiador, nós temos ali, viu? O CD do raqueiro Marivaldo Aboiador. Valeu! Obrigado, Zuza de Mandessaia. Eita, Zuza de Mandessaia, obrigado, Marivaldo Aboiador. Alô, Lucílio Domingos. Olha aí, Lucílio, um abraço. Obrigado, seu Marivaldo Aboiador. Obrigado aí, macho velho. Obrigado, Zuza de Mandessaia, mais uma vez. Obrigado, Ildo Teixeira, e obrigado a vocês que vieram prestigiar. Abraçando o amigo Marcone, também que faz parte da nossa banda Forrozão M.A., tá por aí, visitando o nosso amigo Vava, prestigiando, né? Daqui a pouco tem muito bolo, Vava disse que tem feijoada para dar para o povo aí. E para vocês se divertirem, né? Abraçando o pessoal aí da segurança, aí a paisana também no meio da festa. Vava se dedicou o ano todo com Dona Josilda para fazer essa festa e disse: Marivaldo Aboiador, vou botar lá o Arraial da Vale com o Ildo Teixeira e quero você presente. E aqui estive cantando com vocês até agora e vou estar por aqui junto com vocês, porque se tem forró, eu tô no meio. Abraçar Rodrigo, né? Obrigado, seu Marivaldo. Rodrigo, obrigado do tambor. Obrigado mesmo. Todos que estavam curtindo a gente, tá aqui ainda. Agora é com os usos, Galo, velho. E obrigado também por tudo que estamos fazendo aqui, curtindo a Arraial da Aboiador. Hoje aqui a
Massa. Thank you.
Eu queria saber que vai agradar o mundo. Sai crescendo, tá muito ponta de praga ou não. E eu devo parar meu prato na beira. Eu queria saber dessa dor que eu sinto por ela. Se ela vive enganada nos braços de outra alguém. Quem não sabe não pensa que um dia pulei a galera. E agora pra essa pensão que logo ele vem. Pra mim não leva nada. O jeito que a vida vem. Depois que fechar os olhos. Thank you.
Dança de mim, sou de beija flores pra mim. Na porta da sua casa, já eu vejo pra mim. Foi eu que me deu um beijo, é pra matar meu prazer. Faz tempo que eu não te vejo, aí tem saudade do seu bem. Se você se lembrar, esqueça a tarde pra mim. Tá procurando no correio, nada me disse assim. Foi eu que não deu bem, é pra matar meu desejo. Faz tempo que eu não te vejo, ai que saudade de mim. We'll be right back.
Com o meu desejo, tô com saudade do beijo do mel. O meu olhar carinhoso, o abraço gostoso e cambia no teu céu. É tão difícil ficar sem você, o teu amor é gostoso demais. O teu olho tá vazio, o meu amor, o meu braço tá vazio. O pensamento viaja igual a você, é bem feliz, volta pra você. Pede pra si, vai pra Marivada, bora.
tem jeito não, deixa pra lá. Oi! Ele, 92 anos, deixa o bichinho. Galo velho, assado é lá no, nas Umburanas de Jataúba, rapaz. Seis. Obrigado, um abraço amanhã pra todos. Amanhã nós estaremos lá em Guga, né? Fazendo amanhã? Aqui. Amanhã. Amanhã não é domingo? Vamos lá. Estamos aí. Vamos agora. Estamos aí, obrigado mesmo. Amanhã onde, Zusa? Amanhã? Não é lá em Guga. Guga? Não é exatamente. A cavalgada lá. Estamos lá amanhã. Valeu. Muito bem, seu Zusa, ele manda sábado, é lá em Guga. Muito bem. Tira o cabalê. Olha o triângulo. O triângulo que ele já tocou. Ele não estava ouvindo, não. Mas agora ele ouviu. Vamos prosseguir, em nome de Zé Boi, presença e ação, vereador Zé Boi. Alta Elétrica, Bela Vista, baterias, pneus para casa e motos e conceitos, entrou na parte elétrica do seu carro, Avenida Bela Vista, 1087, volta as baterias. Olha aí a Bela de Marcelo, que ele tá bonito hoje. Foi. Ele chegou tarde hoje, tu arrasa o caminho também, foi. Deputado Alessandro Vieira trabalha presença e coração na Assembleia do Estado. E o clipe se perdeu. Foi bater na água de pedra. Olha. Vereador Caetano Motos, é cultura da gente. Comercial Vieira, distribuidor exclusivo R1, texto, a melhor poliamida do Brasil. Microfone poliamida, microfone poliéster, foro e poliéster. Úsquera Campos, 136, telefone 373111. Supermercado Marinho, açougue, frutos, verduras, brinquedos, alumínios, padaria. Tem um caixa aqui, que é o correspondente bancário da Caixa Econômica Federal. Você paga suas contas, recebe o Auxílio Brasil. É lá. Supermercado Dona Lica, fica na Avenida João Pereira de Abreu, telefone 3759-0001. Tintas Quimilson, tudo para a serigrafia. Rua Bom Jesus, 139, telefone 3731-1542, filial Caruaru. Luizinho do Armazém, estilo cereais e água mineral. Rua Bom Jesus, 142, telefone 3731-1772. Zilda Moraes da Guerreira. D&A Tecidos, especialista em brilhinha, profissional, moda e fio tinto, preço baixo é aqui. Rua Doutor Cid Monteiro 11, telefone 3731. Olha aí o telefone 3731-2862. Opa, Alta Elétrica, Capari, baterias, peças originais para toda a parte elétrica do seu carro. Fala com Zé de Arthur e a equipe, tudo no cartão de crédito. Rua Mano Monteiro da Paixão, próximo ao batalhão, telefone 3731-317. Vereador Nego Zé da Coab, incentivando a cultura nordestina. Farmácia Nova Vida do Dia, só de renovada, 9.029 dezembro, em frente à Igreja Cristóvão. João Januário Tecidos, Manes, Moletons, Ribanas, Golas, Lins e Listrados. Rua Doutor Cid Monteiro 44, telefone 3731-1043. Também com a gente, açougue São José, carnes em geral, com qualidade e preço bom. Lá no açougue público da Taquatinga do Norte, com Malavéia de Jane. Liga que ele manda a carne em casa, ele manda, é 997-46910. Ó, quem tá chegando ali, rapaz, nunca mais apareceu com a safona por aqui. Mas hoje ele trouxe a safona para parabenizar Vava e Dona Chuqueta. Boa tarde. Boa tarde, Hildo. Boa tarde aos ouvintes da internet. Manela Gol! E aos ouvintes aqui da Piaca. Vim fazer uma presença aqui a convite do nosso amigo Varma. Me convidou para vir participar, fazer uma canja aqui na festa de aniversário dele. Então estou por aqui. Vou ver o que é que eu posso fazer, que eu estive meio doentado. Achei que o Gomes me pegou, que eu tenho sofrido. Eu abandonei o vício do cigarro, agora é que eu estou sofrendo. Só que agora é que eu estou recuperando. Mas tem sofrido muito, né? Mas não estou arrependido, não. Estamos aqui, vamos ver o que é que nós podemos fazer pela frente e tocar o barco pra frente, até o dia que Deus quiser. Vá, tu ir aí, tu ir, vá. Ei. A cunha.
Maria Ferreira, Ferreira Neto. Tá lá em Ouro Velho na Paraíba, um abraço Ouro Velho na Paraíba. Ainda hoje aqui tem forró dos Inocentes, forró de Rabas. Você é bonita, um laço de fita, vou te ofertar. Seus olhos tão lindos, seus sorrisos de prata. Seu beijo me mata, até me apaixonar. Seus olhos tão lindos, seus sorrisos de prata. Seu beijo me mata, até me apaixonar. Alô, Carlinho Valério da Pera Preta! Eu vivo pensando em você, esse amor morrer, eu sei que vou chorar. Choro de saudade de você, bendinho, sem o seu carinho, aqui não vou ficar. Choro de saudade de você, bendinho, sem o seu carinho, aqui não vou ficar. Não posso ver ninguém chorar, porque vem logo a vontade em mim. Quem foi que diz que não chora por amor, quando meus olhos tá secado a fim? Quem foi que diz que não chora por amor, quando meus olhos tá secado ao fim? Quem me dera eu ver hoje quem eu vi ontem a meio dia. Eu não vi a pessoa inteirinha, mesmo assim o retrato me servia. Eu não vi a pessoa inteirinha, mesmo assim o retrato me servia. Pode ninguém chorar, que vem logo a vontade em mim. E foi que diz que não chora por amor, mas o meu olho tá secado a mim. E foi que diz que não chora por amor, mas o meu olho tá secado a mim. Pouco tem Giovanni do Acordeão, segura Mané Lagô! Safoneiro pega o pole, bota o pole pra rondar. Quero ronco desse pole, faz a gente chegar. Mandei mais de leg e meia pra poder chegar. Onde tem corvo, eu faço você chego lá. Onde tem corvo, eu faço você chego lá. Safoneiro pega o pole, bota o pole pra rondar. Quero ronco desse pole, faz a gente chegar. Mandei mais de leg e meia pra poder chegar, não me tem corrego. Eu faço você chegar lá, não me tem corrego. Eu faço você chegar lá. Eita, tá com nervão. Eita, tá com nervão. Ele tá com qualquer tom. Já que eu tô torcendo de bar. Eita, tá com nervão. Eita, tá com nervão. Ele tá com qualquer tom. Já que eu tô torcendo de bar. Eita, danou-se tudo. Venâncio da Magano, joga no forró de piolho. Lá no 5%.
Pedida do acordeão tá nos dois dos bar hoje à noite ali no açudinho. A paneira pega o pole, bota o pole pra rocar. Que eu roco desse pole, faz a gente se espalhar. Andei madeira de meia pra poder que chegar. Onde tem corrego, eu faço por te segura. Onde tem corrego, eu faço por te segura. Eita, tá com nervo, eita, tá com nervo. Ele toca em qualquer tom, toca do dois, toca do riba. Eita, toma no rama. Eita, toma no rama. Ele toca em qualquer tom, toca do dois, toca do riba. Sábado é nas Umburanas de Jataúba, lá no LV Futebol Clube. Vai ser de lascar o cano, Umburanas. Sábado que vem, a Cunha manda ela gol. Dito Marcelino, paciência do mundo nas abumbas ali. Nem liga, é. Ele não dá uma palavra. Segura dito. Asa branca doidaga. Olha aí, olha aí. Tocador já tá tocando. Mas tá botando essa boca pra dançar. Eu tô sentindo aqui uma dor entrar na boca, ela tá lá. Eu tô sentindo aqui uma dor entrar na boca, ela tá lá. É povo forrozeiro da moleca, né, Paulo? Se anima! Tocador já tá tocando, tá botando a boca pra dançar. Eu tô sentindo aqui uma dor entrar na boca, ela tá lá. Eu tô sentindo aqui uma dor, mas entrar na boca, ela tá lá. Já me fez uma, já me fez uma, mas a terceira ela não faz. Só pra corar tem três meninos, o cheiro dela tem muito mais. Cobra fora tem três veneno, mas o cheiro dela tem muito mais. Meu pé, vou esperar a Maria rir. Ela é mais bonita e mais moleque. Vou esperar Maria Rita, que é mais bonita e mais mulher.